Da última vez, não lembro onde é que eu parei nisso aqui. Onde é que eu parei? Gente. Parei. De César, fica fininho. É verdade, estabilidade. Pra baixo. Já estive. Eu não posso passar. Já estive. Piada, valeu por me seguir. Não consigo acompanhar suas lives, mas é tranquilo, gente. Bom, época de coronga, coisa, né? Sei quanto é foda, às vezes, cara. Trabalhando, sem compromisso, às vezes tem filho, trabalho, foda. Nossa, tem um monte de gente que eu queria acompanhar também, não consigo. Né? Foda. Eu sei como é que desce, né, mano? Ei, tio, piada, tranquilo, cara. Tranquilo nessa noite de domingo pra segunda. Ia falar de sábado pra domingo, eu tô perdido no tempo. Coronga tá afetando já, ó. O tempo já. Ah, tô gostando, velho. Pessoal, subindo lá. Opa. Tem jeito que vai me matar, cara. Não só tem jeito que vai matar, como vai me matar. Opa! Desperdiça. Tô afinando. É mil G fácil, isso que é o mais importante. Tem uns coletávelzinhos ali, você faz mil G. Interessante. Nossa, já comecei com sono, imagina. Duas, três horas. Deixa eu ver. Oh, valeu pelos beats, tio, piada. Obrigado, mano. Oh, primeira doação de beats do Channel, mano. Muito obrigado, cara. Valeu pelos beats. Xbox na veia. Muito obrigado. Agradeço de coração. É a primeira doação de beats. Agora não esqueçam nunca mais. Tio Piada deu os primeiros beats do canal. Igual o tio Chico, que foi o primeiro sub. Obrigado, mano. Obrigado.
Até meio sem voz já. Ali embaixo tem uma aguinha, deixa eu ver. Ah, acho. Eu não lembro dos poderes, vamos ver se depositar biomassa aqui. Ah, viu? Muitos mais virão. Obrigado, mano. Agradeço. Agradeço mesmo. Valeu. Agora não passa. Agora passando. Deixa eu pegar minha massa de novo. Salve da TI, ainda tem, tranquilo? Que porra na lagoa. Tem boassa. Puta. E o nosso Grêmio, nossa terra, pediu. Tava louco pra entregar a partida do Grêmio. Louco pra entregar. Tava louco pra entregar a derrota. Tá bom. O Grêmio fez de tudo pra entregar o jogo, não entregou porque o Novo Hamburgo é ruim. Talvez que fosse um pouquinho melhor. Matheus Henrique e JP muito abaixo. Tá por baixo mesmo. Aquela bola que o Matheus Henrique entregou ali, pelo amor de Deus. Meu Deus, sem comentários, sem comentários. Ainda achou um gol ainda, né? O cara do Novo Hamburgo que entregou a peteca ali, né? O cara do Novo Hamburgo entregou a peteca e... Até impedido tava aquele seu jogador. Aquele seu jogador tava impedido. O meu, é, não, o Renato foi bem, mas... Hoje, pelo amor de Deus. Hoje ele não acertou, acho que nada. Ele entregou umas 3 ou 4, ele entregou ali, cara. Ele agarrava passe, pô. Tá certo que ele jogou mais atrás, ele jogou, deu pra ver que ele jogou Guilherme mais atrás. Guilherme Guedes, que tá sendo uma grata surpresa, cruza muito bem. Não, não, eu não acho que cruza muito bem. Jogou contra Ipiranga, eu vi hoje. É que ele faz muito cruzamento. Faz muito cruzamento, ele acerta um ou dois só. Eu dei prestar atenção, ele faz tudo que é cruzamento, ele faz. Só que ele erra muito, cara. A porcentagem dele, se você pegar a porcentagem de cruzamento, ele erra muito. Até na bola parada, ele errou. Não, não é que eu não gostei dele, mas o cruzamento dele, pra mim, não é bom. Porque ele chega lá, nossa, ele cruza todo errado. Mas de vez em quando ele acerta um ou três, de tanto que ele acerta, cruza. Não, acho que não. Só que tem um porém, né? Ele, não, ele tá jogando lá na frente, ele tá jogando no lugar de Cebolinha, onde Cebolinha ficava, pô. Isso que é foda. Por que, que o Cebolinha não tá rendendo? Porque ele tá jogando no lugar onde Cebolinha ficava. Pode ver onde ele recebe a bola, era onde Cebolinha ficava, mano. Cebolinha ficava ali, Cebolinha tá indo mais pra dentro pra não ficar acavalado, vamos dizer assim, em cima dele. Isso que é o foda, pô. Também. Outra coisa que eu percebi isso, né? Tá jogando muito acavalado em cima do Cebolinha. O Cebolinha tá se deslocando mais pra dentro pra ver se consegue não ficar junto. Então aqui é da cabeça, eu não vi. O canular eu não vi. Vamos ver.
Ah, o seu primeiro foi. Ele dominou e jogou na cabeça. Tá? Não, mas eu tô falando do primeiro gol do segundo tempo. Aquele do segundo tempo eu não vi. Primeiro aquele canular, eu não vi. Tinha saído fazer um negócio e acabei voltando tarde, eu não vi. Vou depositar aqui biomassa, se eu não tenho biomassa. Mas tá bom, não vou abrir não agora. O Diego Souza encosta no cara depois de cabecear a bola. O zagueiro já tá torto no ar. NADA. Eu também achei que não foi nada. Eu gostei de uma coisa, cara, o goleiro fez tanta cera depois que empatou 3x3. Quando levou o gol, não, velho, eu fiquei rindo dele. Fez tanta cera, deu uma hora que o Sabrina chutou rasteirinha, ele pegou, depois normalzinho e ia cair. E o pênalti também não foi nada. JP encosta e tira as mãos. Ah, eu acho que foi pênalti, sim. Eu acho que aprendeu. Eu achei pênalti. Deu uma tocada. Mas encontrou, teve. Agora não sei a força, mas encontrou, teve. Eu acho que também o cara deixou o corpo. O cara sabia que se ficou, deixou o corpo ir pra frente. Óbvio, né? Era um feliz. Infantil dá aquele encontrão ali, amor. O cara não ia chegar, não. Eu tenho evitado encontrar, por mais fraco que seja. Teve um lance, qual foi o lance? Eu não lembro que o lance que eu vi. Teve um lance também que ele errou que eu não vi. Tinha outro lance lá que ele errou também, eu vi, mas eu vi nem me lembro. Foi falha do Vandy, bola no campo do goleiro, não. Tem que pegar. Mas olha, aquela bola foi muito rápida, não tem como. Você não tem reflexo. A bola é muito rápida. A bola é muito rápida. A bola é muito rápida, você não tem como. Como é que vai no teu canto, a bola é rápida. O cara pegou forte. Eu acho que faltou ali, eu acho que, sei lá. É que também, na verdade, eu acho que não foi o erro, se você pegar o erro do Vanderlei, eu acho que foi o erro de posicionamento. Tava mais foi pro forte, meio do que pro mas canto. Mas no canto dele, tu vê que ele se precipita e dá um passinho pra então, esquerda. Pode ser isso mesmo. Foi uma, não foi aquela falha, assim, de falho, foi uma falha técnica, assim. Uma falha técnica de posicionamento, assim, não foi uma falha que você falar. Tipo, falha, por exemplo, o Júlio César lá contra o Corinthians, que lá foi uma falha. Já o do Vitor ali foi uma falha técnica, né? Porque ele mal posicionado. Se ele tivesse um lugar que ele devia estar, talvez ele espalmava aquela bola. Eu achei que ele confiou que vinha por cima. Ai, quando dá o passinho, ele perde o tempo da bola. Ah, também. Pode ter sido isso. Ele pensou que a bola ia vir por cima, colocada. E o pênalti, cara, o pênalti ele poderia defender se ele fosse inteligente. Se ele fosse inteligente, ele tinha defendido o pênalti. Porque antes do cara cobrar, eu falei, ele vai dar uma porrada do lado esquerdo, porque ele vai dar com o pé aberto. Vai dar com o pé aberto e vai naquele canto. O goleiro vai pro outro lado. E acho que mesmo também, claro, né, isso aí tudo é um sim, né? Mas eu acho que é que foi forte do lado esquerdo.
Talvez também bateria na mão e entrasse, mas pelo menos pulasse no lado certo, teria mais chance de pegar. Antes de cobrar, eu ainda falei, não, eu iria naquele canto que ele vai te dar uma porrada aberta, igual ele deu uma porrada aberta na falta. Ele deu aquela bola com o peito do pé aberto. Ele ia dar aberto de novo, ou ia no meio ou ia no lado. Pênalti é meio foda criticar, o cara chutou com bastante força. Sim, não tô dizendo que ele errou coisa, mas eu acho que é o seguinte, pela lógica, se você pensar na lógica, é o seguinte, o cara que cobrou a falta foi o meu que cobrou o pênalti. O cara da falta, ele deu uma porrada forte aberta, né, com o pé aberto, passa naquele lado. O pênalti, ele vai fazer a mesma coisa, óbvio. Ele foi lá e deu uma porrada, a mesma coisa. Eu pensei isso na hora, cara. Na só hora que... a gente mesmo que perde o penal a dar com pau. Ah, isso aí, eu, na hora que foi o pênalti que eu vi que era o mesmo cara da falta, eu falei, ah, ele vai dar uma porrada aberta do mesmo jeito. Tem que pular daquele canto lá. Eu vou ali e escolher o outro, né? Não tá errado também, não tá errado. Não tinha foda, não. A pênalti é só pra fuder o goleiro. Mas é uma questão de lógica. Você acha que era o preparador de goleiro devia ter chegado e falar nisso? Ó, oh, talvez ele vai dar aberto lá, vai ter imagina. Foi o mesmo da falta. É o lateralzinho, aquele baixinho. Eu acho que foi, chegou a filmar aqui. Não tô filmando. Foi o mesmo, o José Mário. Fez um aos 31 e aos 80 de pênalti, é o mesmo. Se ele é canhoto e bate com o peito do pé, ou a bola vai no meio ou mais pra esquerda. Isso mesmo. Foi isso que eu falei, é isso mesmo. É isso mesmo. Só que olhando assim, o voo dele foi pra direita, né? O único, né? Se ele vai bater desse jeito, né? É canhoto, a bola ia no meio. Essa era a lógica. Esse aí não é culpa do Vanderlei, não. Eu acho que o preparador. Faltou leitura, eu acho que podia ser o preparador de goleiro, porque o preparador de goleiro deve estudar essas coisas, vai e tal. Daí devia falar, não, o cara é assim, já cobrou a falta assim, provavelmente ele vai dar uma porrada. Pô, 80 minutos do segundo tempo, você acha que ele vai fazer aquilo? Ele vai dar uma porrada, né? Faltou a leitura, né? Também concordo, número GDDK. Qual é o tio aí, cacete? Cebolinha e Maicon sempre batem no canto esquerdo, igual o Luan. É, mas o Michael ele fica olhando, né? Ele fica olhando. O Michael vai naquela passadinha dele, devagarinho, pra ver o que o cara, o goleiro vai fazer. O goleiro fica parado e esperar, fudeu o Michael. Fudeu. Fudeu. Cheguei massa aí. Tá ficando uma surda agora. Tio Piada, mano, boa live. Ô, valeu, mano. Obrigado pela presença aí, cara. Quando quiser, precisar de ajuda, tamo aí, cara. Vou dar um alô. Tamo junto. Vou salvar aqui. Manda um salve pro SK8, tio. SK8. SK8 é um cara que já na minha live aí, se pra trás, SK8. Eu não vi. Cadê ele? A mensagem dele não apareceu aqui, não. Não apareceu a mensagem dele pra mim aqui. Tô aqui olhando. Não apareceu a mensagem pra mim aqui, não. A única que apareceu foi o eu agora. O eu.
Eu, só apareceu eu aqui. Só apareceu eu. Então agora é essa. Agora eu vi as coisas. Eu tô olhando aqui, eu tô conversando com o Doutinho, eu tô lendo as coisas que o Doutinho tá mandando aqui, pô. Como é que eu não vou ver esse coisa mandar um. O que você mandou? Agora você mandou um salve, agora eu vi, ó. Ah, deixa eu botar a conversa aqui, não tem nada, não. É, tá entendendo? E só o stream elementos do tenha. Stream elementos, do tenha, do tenha. Stream elementos, daí depois veio o tio Piada falando que ia, saiu. Pra mim não tá aparecendo, não. Salve de. Ah, o do tenha mandou agora. Salve. Salve, SK8. Até o Pretas fez uma raid comigo e não apareceu pra mim aqui a notificação. Até o Preto fez uma rádio e não apareceu aqui, tá? Agora tá no painel de atividade aqui. Que o rádio. Teve rádio do Brito. Agora que tá no painel aqui. Aí. Tá zoado o Twitch, de novo. Zoado. E esse tá bom, jogo da hora, Zotinho da hora. Tem guia do Malacói, tem guia do Malacói. Do Malacói, que são os coletáveis, né? Então, coletáveisinho, coisinho que você tem que fazer. Malarca. Fala para o projeto Malarca. Pessoal do projeto Malarca. Deixa eu deixar meu aço aqui. Lá, pessoal. Mano. Eu queria olhar o vídeo do Fuku, do Rachou, do Vitor, mas não é PC aí ficar falando. Isso eu não fio, né? Isso aqui. Sei como é que é. Um puzzle. Um puzzle. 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 Vamos ver qual é o puzzle. Como é que puzzle? A hora que o cara vicia num jogo é foda, né? Aí você perde. Hoje o cara que é puta de Gamerscore. Aqui tá uma larga aí. Isso, cagada. Me conta qual é dessa Sabrina Plays aí. Ah, eu fui saber agora de noite lá que eu dei uma fuçada no Twitter lá, tava vendo o pessoal lá. Parece que ela tava naquela hashtag cachista, segue cachista, pá. Aí acharam a gamertag dela, ela tinha 0G, pá, e tal. Daí ela faz uns vídeos de Xbox lá e tal, tem um gado dela lá. Daí brigou com não sei quem lá, daí tava falando da gamertag. Ah, isso aqui é cada um falou, cara. Daí uns tava falando que ela tava atrás de uma conta pra comprar, pra pegar pra ela, pra dizer que é dela, que ela jogou. É foda. Daí tinha o pessoal fazendo meme, que era o meu caso. Aí a chave, hein? Uma coisa é ter Gamerscore baixo, outra é 0 grama. 0 grama, é 0 grama, Bot, exatamente, 0 grama. A menina tem 0 grama. É foda, né, Bot?
Ah, mas 0G pelo menos, porra, não tem um conquistinho ali, não jogou um. Pô, qualquer joguinho que você jogar ali, sempre tem que você faz 5 com conquistinho ali, pô. Porra, você iniciar o Gears ali no primeiro 15 minutos de Gears, você já ganha ali 3, 4 conquistinho ali, pô. Entendeu, né? Deus. Tem coisa automática. Aí tá naquela briga lá, uns reclamando do que. Ah, o que que tem a ver com a GamerScore? Outros falando que o que, que tem a ver, outros dizendo que não vale nada. Outros, é aquela briguinha de sempre do GamerScore lá. Ah, não é. Você quer, você tá rata like. Aquela coisinha toda e paranazeva. Aquela velha turminha de sempre, meu Deus. Sabe aquele papinho de sempre? Você sabe, cara. Ela vai lá tudo isso. Aquela menina que tava na tua live esses dias, adicionei ela, mandou mensagem e tal, gente. Qual a K? Carol? Carol, Carol? Carol, acho que é Carol. Né? A K, menino? Conheci ela que foi uns 5 dias aí que ela teve uma live, eu acho que foi na quarta, viu? Tava falando umas bobagens, tava ela e o marido dela, o Fernando, né? Aí viraram sub no primeiro dia, pô, tá tão ideia, gente, são gente boa. Aparentemente ela é de Grêmio também. Eles são de Viamão? Acho que são de Viamão. É de Viamão. São de Viamão. De novo, seu Jorge. Poxa, que legal. Queria que a patroa jogasse online comigo, hahaha. Tu é convido pra jogar Overcooked? Deixa eu ver. Ou acaba o casamento. Ou ela faz ter desgosto. De uma vez. Ah, tem que ir lá pra cá em cima. Tá em cima, pegar. Miletamos os dois, cara. Acredita, quase separamos, mas foi. Então. Qual que é o segredo do Overcooked, cara? Olha que eu sou um. Peraí, lá. Já tava melhor que eu. Aham, mas é, não é pra aprender essas coisas. É. A minha não aguentou jogar meia hora. Eu não aguento jogar meia hora. Isso que não brigou, mas não aguento jogar. O segredo é a persistência. Jogar solo não rola nem a pau. É esse que é o problema. Esse é que é o problema. Mas é que tem co-op, né? Vou pegar o Dotem uma hora. Dotem uma hora me ajuda. Jogar co-op online. É que você já manja dos paranóis. Né? Passa raiva de novo pra quê, né? Não, melhor não, né? Já passou raiva uma vez, já peguei que passar raiva. As DLCs do 2 são bem difíceis, mas dá pra fazer. Eu acho um jogaço, cara. Não, eu acho um jogaço, só que eu acho meio difícil. Tá, eu já largo. Fazer 3 estrelas, bagulho. Até que tem que voltar ali, porque tem uns gridzinhos. Fazer tanto prato, lavar prato. Aí eu consigo fazer sozinho, fazer uns... O negócio de fazer 3 estrelas. Como é que se você não fazer bastante estrelas, você não consegue avançar, né? Isso é o ponto. Esse é o problema. Você não consegue avançar se você não. Estrela. Esse é o meu.
aqui nessa jossa. Uma pena que um não tem online, mas o dois posso te ajudar. Quero ver o que eu faço aqui na minha vida. O um não tá lá, não. Beleza, gostoso isso aí. Salva aí, tio. Nossa, tem um... Eu olho pro backlog assim, dá vontade de chorar, mano. Eu me sinto o dono junto do rodízio. Junto do Cuphead é o Coop mais divertido pra mim. Junto com o Cuphead? Ah, o Cuphead tem Coop? Eu nem sabia disso. Nem sabia que tinha Coop. Boa noite, só no jogo do demônio, hahaha. E aí, Fernando, só no jogo do demônio. Só na caixita. Pegou do nhenhonho. Oh, abriu ali, tirou. Tem uma Cuphead só offline, mano. Ah, tá co-op local, então. Co-op é só local. Co-op é só local. Complica, só local é complicado. Só local é complicado. Tô perdido aqui, Fernando. Já nem sei mais o que fazer. Não sei mais o que fazer da minha vida, senhor. Esse peidinho de velho. Nossa, vou morrer. Vai, vou morrer. Você vai morrer. Morreu. Morreu não, morreu. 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 Como é que é os milionários aí? Morreu? Tá bom. Morreu. Liberou-se o que era doce. Liberou-se o que era doce. Morreu de morte morrida ou de morte matada? Morri não. De novo, ficou só o tiro, da, só o fiozinho. Do. Esse peguinho de velho. Esse jogo era inspirado naquele filme The Thing da década de 80. Mas tá parecendo o final de Inside. A coisa? Coisa. Coisa da coisa da outra coisa. Agora. Graças a Deus. Vamos mostrar onde é que tem que ir. Já fica pra cima, cara. Pra esquerda. Vamos pra esquerda. Não. Por que o tio tá cagando ali, tio? O tio tá cagando aí, mano. Acorda aí, ó. Tá dormindo aí, cagando aí. Isso é hora de cagar. Não, apesar que não tem uma cara. Tá cagando assim. Isso é hora de cagar, tio. Tem um negócio de salvar ali, mano. Ele tá grande. Ele tá grande. Tá grande. E a churrascada hoje? Nossa, hoje eu nasci comigo pra caralho. Comi igual um porco. Escuro demais. Tinha um salsichão.
Salsichão de. Salsichão de queijo com goiabada? Isso. Então vamos morrer aqui. Nossa, carne no fã, Jesus. Maionese, qual é aquela coisa que o gordo gosta? Nossa, eu tenho que matar o tio de novo? Nossa, eu não salvo. Mas eu dormi pouco, né? Tinha que acordar cedo pra passar. Acaba o sono. Ainda chega agora no início, você come o sorobô? Nossa, comida japonesa? Sorobô? O que? Sorobô? Ah, delícia. Sorobô. Entra na água aí, tio, se esconde, hein? Louco, entra na água, virou fiozinho. Vai, vai, você pode tirar, você vai. Você vai. Tá louco, tio? Dos bem aí, como tio, isso, como tio, isso, famoso arroz que sobrou. Não, nem ontem foi só carne mesmo. Fui carne com mostarda e maionese, só de maionese. Ainda tinha umas esfirrinhas que sobrou de ontem à noite, ainda já foi com ele. O gordo não desperdiça nada, velho. O gordo não desperdiça nada. Né? Esfirra que sobrou de sábado, churrasco que sobrou, salário de maionese que sobrou, mistura com mostarda. E já era. Abraço. Assim que funciona. Sorobô, sorobô. Se não sorobô, não sorobô, não sorobô. Vai pegar o bicho? Então. Ah, resolveu pegar ou não? Resolveu pegar ou não? Já quebrou? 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 Nossa. Quebra essa jaça. Quebra essa isso. Aqui o churrasco foi ontem, com salada de maionese e chocar. Gostoso. Mas é bom, enche o bucho. Aqui é um vazio costela de porco com de alho e Santa Massa, né? Com de alho e Santa Massa. De alho e Santa Massa. Não foi com de alho e Santa Massa. Ô, Santa Massa, patrocina nós, pô. Vamos dar uma cidade aí, patrocina nós. Vamos fortalecer as indústrias locais. Patrocina nós, hein? Manda um pão de alho pra nós sair em live aí. Manda uns pão de alho pra nós sair. Fazer o jabá? Costumava comprar esse da massa, mas ando eu mesmo fazendo pão. Oi, aí sim. Cadê, mano? Essa é a Masterchef. Masterchef do trem. Aquele primeiro. Ah, não, sim. Eles inventaram uma doce de doce, mas não é. Inventaram apimentado. E agora tem a bolotinha, né? Você já viu o pão de alho bolotinha? Você já viu a pão de alho bolotinha? As bolotinhas que é de churrascaria? As bolotinhas. Ela é gostosa. Acho que um pacote vem 36 bolotinhas. Top, isso.
Shape. Sim. Não entendi. Que? Já vi. Nossa, é muito louca lá. Nossa, caras boas. Eu baixei o bagulho. Levanta. Levanta lá. Eu não entendi. Tem ali embaixo. Aqui embaixo. Ah, provavelmente tem que estar pequeno. Aí. Agora entendi. Agora as coisas estão começando a fazer sentido. Vamos depositar a biomassa aqui. E eu faço um molho à base de maionese e alho e coloco alguns temperos. Depois só fatio e coloco as fatias de queijo já. Põe. Fatias de queijo. O que a Santa Massa usa aqui é requeijão, acho. É requeijão que vai. É requeijão. Tá bom, deve ficar bom. Mas já fizemos, né? Fizemos. É que o tio da minha patroa, o tio da Bia, né? Trabalhava na Santa Massa e essas finzinhas eles faziam pão pra antes. Fazia pão, ele que fazia a receita lá, ele trabalhava na parte da receita lá do recheio. Ele que fazia o recheio com nós. O recheio igual do da Santa Massa. Tem aquele gostinho do céu, o segredo. Eu tinha o coço sovaco antes de fazer o pão, eu tenho aquele recheio. Eu não lembro. Posso até perguntar pra ele, mas não lembro. De vez em quando ele tá nas lives, ele joga comigo, joga GTA comigo. Esse dia tá jogando GTA comigo. O Gustavo. Vamos falar a verdade. Agora só compro o Alhopa, Baldasso que indicou. Ah, o Baldasso de Alhopa. Pior que aqui tem uns 30 agora. Não, tem que dizer, mas tem bastante que se tentaram fazer o pão de alho aqui, mas não é a mesma coisa. Tem o super pão, as coisinhas assim. Eles tentam fazer igual, mas não é igual. Não é. Tento copiar, mas não consegue fazer. Acho que é o temperinho especial com sal sovaco antes de mexer no recheio. Acho que era isso, mas... deve ser isso. Faltou 5 seguidores para 250. Vai perder. Mais 5 eu já perdi. Fechou por problemas sanitários. Tu não viu? Até nisso que nosso Baldasso copeiro toca da merda. Aquele lá, se o Baldasso comprar um circo, o anão cresce. Com certeza. Ele comprar um circo, o anão cresce. Ele foi só declarar colorado e intercaiu. Tudo que ele fala cai. Falava do. Eu tô sabendo de mim, Mirati. Tá doido? Tá doido, tio? Da cachaça? O que o cara tem com o abacate? Vai matar ele, né? Tem culpa eu, tem culpa a Kátia, desgramada da cachaça. Ela domina o meu eu, faz meu dia, vira breu. Nossa, pode ver pro saco. Pode ver pro saco. Vou lá
Nossa, porque eu tenho aqui o recuperar. Eu sou burro. Eu não sou bobo não. Pra morrer com esse boneco. Aí, já pegou, já pegou. Aí, eu disse esse gordo, trouxe esse gordo. Trouxe doce. Olha o cara aqui. Vai ver que eu tô tá atirando. Ah, não era pra subir. Olha, vou te dizer, se o Baldassio é tão azarado que se ele pegar a conta do Gerrini, o DK passa ele. Nossa. Tá azarado. Rex Games TV, meu Deus. Assuma o controle direto de outro zero. Ó, que da hora. Já consegui. Ó. Agora eu gostei. Agora eu gostei. Agora eu gostei. Decapo na turma do outro viadão lá, escaixista. Tem que cuidar do que fala aqui, Tony lá. Quem? De quem? Aqui vou falar qualquer coisa. Só vou te dar a esposa daí depois aí, fica. A esposa. O Baldassio é uma piada, só fala bosta. Só fala. Nossa. Ó, explodiu, cara. Ah, quem sabe explodiu vivo, galera. Só fala pra cá. Cara. Virou colorado com intercaído. Cara, eu tive muito azar, mano. Tive muito azar. Eu até dar pausa, eu tive muito azar. Eu acho que o problema do game era eu. Porque eu saí do Rio Grande do Sul, o game começou a ganhar. Ganhou a Copa do Brasil, o Inter caiu, campeão da Libertadores, Recopa, ganhou o Gauchão. Acho que o problema era eu, quem sabe. Mas se eu tivesse no Rio Grande do Sul, nasceria assim um monte. Eu aguentei 15 anos eles falando um monte de coisa, aguentei. Cara, se... Cara, se chega, se... Nossa, os caras não... Os caras iam me matar, eu ia ser preso. Os caras... Precisando de serviço, que meu chefe era colorado. Jesus. Uma brother que foi pra Alemanha, desde que eu perdi. Perdeu 5x0, 5x0 também. Aí tá, nossa, esses caras são muito zarados. Muitos caras, muitos. Nossa, mas eu ia ser um nojo, cara, porque eu aguentei 15 anos na paleta. Paleta ali agora. A gente teve que fazer quase uma vaquinha pra manter lá mega pra frente, fica lá, não roda não. Nossa, mas... Cara, sabe, o cara vai aguardando, o cara vai aguentando, nosso tapete, eles não falam. Daí você ganha um título, eles caem, logo depois você ganha. Nossa, foi o combo ali naqueles dois anos, cara. Eu só responder um tweet aqui. Cara, não, é você. Cara, é você. Colorado. Cara, eles devem ter se metido na toca. Eles nem. Eles não devem ter.
eles não saíram, devem ter ficado na toca, mas pelo amor de Deus. Queria ter vivido aqueles anos, né? Em 2016 e 2017. 2016 e 2017, eu muito. É muito. Sabe o que é muito? É muito. Nem fala. 2016 foi um dos melhores anos disparado. Nossa, tava entalado. O melhor, 2016 foi o melhor por ter a Copa do Brasil do jeito que foi. E ainda você ganhou um plus ainda, rapaz. Você ganhou um plus ainda. 2017, ganha a Libertadores e o cara, os caras lá não são campeão nem da Série B. Nossa, que foi, Jesus. O cara se disse. Se o cara fala que ia acontecer isso, ele fala, ó, te dou 20 anos pra você ficar sem ganhar nada, mas daí depois no 21º ano, no 22º acontece isso e isso, eu assinava na hora. Não, 20 anos tranquilo. 20 anos tranquilo. Não, não fico. Aguenta 20 anos. Mas depois no 21º ano, no 22º você teria isso. Cara, tá ótimo demais. Ótimo demais, cara. Nossa, foi. Eu falo pra patroa que começou a torcer por tabela por causa de mim, só pegou o filé. Pior era nós com Mito e Rondinelli. Nossa, nem fala. Mito e Rondinelli é craque perto do que eu vi. Perto do que eu vi era. Mito era craque. Rondinelli era craque perto do que eu vi. Eu cheguei a ver Flávio Prado. Eu me lembro de Tavarelli Baloio, mas era bem criança ainda. Flávio Prado, Clóvis e Aguinaldo, pelo amor de Deus. Clóvis e Aguinaldo, Flávio Prado. Você deve ter pegado Rodrigo Gasolina, nossa, Leanderson, Bruno menor que o Ronaldinho, Elton Davids. Cara, Flávio Prado foi em 2003. Flávio Prado foi em 2003. Teve, o Clóvis foi em 98. 98 ou 99, foi o Clóvis. 98. Bruno Soneca, exatamente. Bruno Davids. É, tipo, Chris, era Chris. 2003, no final, ali é Chris e Pitbull. Era no final. Ultimaster era 2001 e 2002. O juiz roubou a Libertadores nossa contra o Olímpia. Mas é que muito jogador veio por causa da ESL também, né? O Zinho.
Teve umas nabas aqui também, a estrada, a mata. A mata, pelo amor de Deus. Adriano Chuva tinha também. Não nessa época dessa era, acho. Foi logo depois, assim, Adriano Chuva. Adriano Chuva era lá de Cidreira, lá, não sei da onde, de Atlântida, não sei. Adriano Chuva. Íamos ganhar de São Caetano. Mas ia ganhar tranquilo, assim. Nossa, não, isso aí é, esses times aí peidam na final. Esses times aí peidam na final, esses times peidam. Acho que o único que não peidou naquela hora foi o Onça Caldas, filho. Não peidou. Só eles peidam. Nessa hora eles peidam. Assim. Uma boca naquela época era embaçado demais. A Fomeca tô ali que ele ganhou vários títulos, né? Vários títulos. O Boca conseguiu perder pro Paysandu lá na Mamadeira de 1-0, gol do Iago. Depois veio aqui em... Aqui todo mundo já dava certo com a passagem do Paysandu. O Paysandu levou 4-2 aqui. O Caldas foi sempre a retranca. Retranquinha ganhava nas penas. Acho que foi até por causa dessas coisas igual vão ser caldas aí que eles acabaram. Eles acabaram voltando. Não, se o 2007 tivesse passado o Cuco, tá lá naquela bola do busto, sei lá, puta que pariu. Esse do Cuco, tá, nós já era tetra já. E o Mano Menezes estava na seleção. Eu me lembro de ter jogado, todo mundo torcendo pro Boca, ah, pode vir o Boca, não vai ganhar, todo mundo tava falando, eu falei, não, mano, manda vir o Cuco, tá melhor, né, pô. Manda vir o Cuco, tá mais garantido, pá. Aí eu tava, não sei, acho que o Boca tava passando, no último minuto teve uma falta pro Cuco. O Bustos, aqueles que jogou no Grêmio lá, o Bustos que jogou no Grêmio depois, ele teve uma falta na entrada da área, ele pegou, cobrou a falta, a bola bateu na trave e saiu. Ah, mano, ele chegando no ponto. Eu nunca mais voltou pra seleção depois daquele dia. Peguei disso e se fudeu. Nunca mais. Salve, irmão, só que tempo tá aí, se tá tudo bem, tô indo dormir, boa sorte no play. Ah, tamo bem aqui, mano, tô tranquilo. Tô de boa, deixa eu te conectar. Suave. Suave de buenas. Jogando um carry on. Eu já não sei mais onde é que eu tenho que ir. Destruído. Cara, tá crescendo, hein, Jank? Antes só viu o juntinho. É, agora nem o juntinho, velho. Mano, atenção. É, e subindo uns pouquinhos, né? Beleza. Mesmo, mesmo. Cara, eu cresci na Twitch em um mês. Eu cresci o que eu não tinha crescido no Mixer em 3 anos. 3 anos eu tava num limbo lá no Mixer.
O Mixer não espelhava essa malandragem. Não espalhava. Passei 3 anos sem ganhar R$1 do Mixer. É. Foi 3 anos sem ganhar R$1 do Mixer, tá? Eu vou mostrar pra vocês, eu vou mostrar ao vivo aqui, porque eu gosto, mas eu mostro mesmo. Eu mostro mesmo, comigo não tem só. Olha o que eu ganhei no primeiro mês do Twitch, como parceiro. Afiliado, né? Porque eu fiz live, 3 lives e virei afiliado. Em 3 lives eu fiquei afiliado, tá? 3, 4 lives. Tá. 3 lives eu virei afiliado. Deixa eu te mostrar o que eu ganhei no primeiro mês de Twitch. Só pra ter noção, pra você comparar com o Mixer. Isso que é amor a caixinha. Daí os caras falam, ah, você tava no Mixer por dinheiro, pros Spartans, teu cu. 3 anos no Mix, porque eu gostava do Mix, daquela bosta lá. Não, vou mostrar, tô abrindo, não peguei ainda porque o negócio tá... deixa eu pegar a imagem aqui. Deixa eu localizar a imagem aqui. Aqui, ó. Esse aqui é o rendimento de julho do Twitch. Não sei se consegue ver. Aqui é o rendimento de julho. Com subs, com essas coisas, propaganda, bits. E os Sparks ajudavam só os parceiros. Eu também curti a interface, era da hora. O problema é que era travado. Ou $30 isso aqui, dá pra comprar um. Dá pra comprar 2 energéticos na casa da tia lá. Na casa da tia. Olha as visualizações, a média espectador. Quantos seguidores eu ganhei? Um forte causado. É, mas é pena que eu não entro dentro do forte K. E 196 seguidores, deu. Você tem noção. Eu não caibo dentro do. Né? Esse é o problema. Pra cima, sai da frente. Fica tipo o Sr. Crivo do Éter, tem que ser. Tadinho. Não pode nem peidar. Se peidar, fica preso na bunda. Ele fica preso na bunda. Caramba, não sei nem pra onde tem que ir nessa jota. Tá perdido que gordo e rodízio. Então o Mix era foda, como é que você tava abandonado, né? Bacana. Agora vai comprar, agora o Microsoft vai comprar o TikTok, vai. É, olha as conversas, olha as conversas. Comprar o TikTok. TikTok lá. TikTok. Vai fechar o TikTok também. Daqui a pouco o TikTok vai. Microsoft comprou a merda do LinkedIn por não sei quantos milhões. Ninguém usa. Tá comprando as coisas? Cria um negócio, uma coisa, porra. Você tem capacidade pra criar. Não no caso do Mixer, né? Porque. Eu que acho que não foi a Microsoft, foi alguém dentro da Microsoft que fez aquilo com isso. Deixava aquela coisa ruim, deixava aquilo ruim. Não queria arrumar, já começa pelo Van Dip, né? Van Dip, né? Eu já escutei histórias dele que ele era arrogante pra cacete. Aí a Microsoft compra o TikTok. Ninguém mais usa. A rede social tem ciclos finitos. E daqui a pouco acaba. O Orkut acabou uma hora. O Facebook uma hora vai acabar, vai vir outro. O Instagram agora tá modinha. Também daqui a pouco já vem outro. E sim, vai, cara. Só tem Zé e gente chorando. Eu nem uso mais.
Eu tenho o meu ativado ainda porque eu tenho um negócio, tenho uns grupos lá de negócio, né? Então ainda uso mais, só vou nesses grupos, sabe? Às vezes pra sorteio, às vezes tem um sorteio, alguma coisa legal que deu na cidade, né? Que tem pede no Facebook. Acaba no mundo da patrulha feliz. Ah, não, pera, não. O Instagram é só. O Giraldo dos Pops. O Instagram é outro Instagram embaçado, assim. O bagulho, mano. A bolinha é mesmo, tá? Bom, mas você sabe que joga pouco, não? Girou, acho que não sabe que joga. Girou, não sabe. Essa parte que eu não tinha visto. Parece que eu ouvi me dar um gemidão no zap. De ruim. De ruim. De ruim. De ruim. Você sabe que é ruim. O Juru acha que é bom. Já pensou um fruto dos carcudos lá com essa carne? Nossa! Nossa! Aproveitar a BGS e fazer o futebol do pessoal dos conquistadores. Aí é pra quebrar as pernas de uns dois lá também. Só na voadora. Só na voadora. Imagina fazer um fight. Arnaldo DK pra um lado e o pessoal do conquistador pro outro. Imagina, imagina. Só a nata do Game Score. Só a nata do Game Score. Explodindo o rato lá. É, time do Akanel Gel versus o time da Ratalai. O Fukuda vai jogar no time do Tiff. Ele não aceita jogar em outro time. Fukuda. Não. O Buda falou que só joga se botar ele no tipo de ferrinho. E sem camisa, exatamente. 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 Eu jogo no time da churrasqueira. Devido à churrasqueira. Passando a carne pós-futebol. Já não presta mais pra jogar. Ah, tem que ser, né? Quer dizer. Só se ele for bonito. Se ele não for bonito, eu não. Eu não curto muito. Thank you.
passa aqui. É meia verdade também. Não sei, passa. Mas não tanto. Depende do assador também. Depende do assador. Qualquer um também. Beleza. Chega de já, chega de janela, chega lá há pouco tempo e quer sentar na janela. Pô. Ah, gostei do poderzinho. Morreu! Nossa, voltou lá atrás. Tô lá pra trás. E pra cima. E nada, não sei. Joga no Google pra mostrar minhas habilidades. O tempo que eu jogava no salão. Na segunda divisão. Aí seu 0G. Ah, quem é vivo? Você falou agora há pouco nele, Dotem. Agora apareceu o menino. Falou dele e apareceu. Fala agora da Gisele Bündchen. Gisele Bündchen. Gisele Bündchen. Como assim falando de mim? Então, eu tava falando agora há pouco ali do Mixer, Twitch, essas coisas, e o Dotei falou, ó, aqui agora tá melhor. E pá, tá, pá. O pessoal vem na live aí, esses caras, pá. Ele falou, ah, no. Antigamente no Mixer só tinha um juntinho só na live, não tinha mais ninguém. Agora tem, chega um, chega outro, vem mais um, vem outro, e pá. Oh, finalmente o Twitch aprovou meu emoji, finalmente. Tava demorando, hein? Finalmente liberou o emoji. Ah! É o café, é o cafezinho. Cafezinho. Quer o café? Aí quer o café? O café. O café. O café do Joel. Pensei que eles não iam aprovar esse também. O café do The Last of Us, ele. Qual é o membro do café? Eu que autorizei. Né? Porque o do Joel com o café ele não aceitou. Porque tinha direitos autorais. O café do Joel não aceitou. Não aceitou. Muito tóxico. Eu que tô esquecendo de avisar. Aqui não se repita. Que legal, vamos salvar aqui. E aí, como foi o fim de semana? Nossa, nem fala comigo que nem um porco, fiquei cada vez mais gordo.
Cada vez mais gordo. Salvar, né? Eu tava morrendo aqui pra recuperar minha vida. Porra. Já terminou já, né? Gente, essa vergonha já terminou esse. Esse meu Gzinho. Ó. Mais um conquista. 50G ponte para o futuro. Legal o jogo, da hora, né? Legal. Às vezes eu fico meio perdido. Se tivesse um mapinha, né? Um mapinha, sei lá. O Diego botou umas bolinhas depois de ajudar se chamasse que ia ser. Se tivesse o app, ia mais rápido, né? Então, fazer um futebolzinho pós-BGS, mas calma, né? Pós-BGS. Apesar que vai estar todo mundo morto da BGS, né? Isso que eu for. Ah, vai ter pizza? Vai ter pizza lá do negócio da pizza lá da irmã do Ricão lá. Tem pizza por conta da casa, só paga só o que beber. E o Gerreiro falou em live que vai fazer um rodízio um dia do rodízio. Vou ficar 4 dias sem comer pra arrebentar lá no rodízio. Só vou embora depois que eu ver o gerente chorando atrás do balcão. Fazer time DK versus time de GRN. DK versus time GRN. Daquele pro Juco Pardo, quando eu quero do prejuízo. Quando eu quero do prejuízo. Agora tá mais light, agora eu só como 48 pedaços. Você mesmo, tá pago, claro, pagando como quanto que eu quero. Eu quando na questão de refil de refil, eu fico pedindo e nem tomo, nossa. É um Burger King tem, né? Burger King. Eu pego chá gelado sempre, chá gelado. Não, eu tomo uns 4, 5 copos de chá gelado. Burger King até nem tanto, tem tempo, né? Mas no Outback é que é caro pra caramba. É outra história. É o Outback outro nível, né? É outro nível. É outro nível.
Eu vi um fundi que o Marcelo lá, o Tavares, postou lá. Foi ontem. O fundi do Outback que vem um negócio pão lá. Nossa. Só de olhar, pelo amor de Deus. Você pediu tele do quê? Eu gastei pedindo duas costelas pra dois, porra. Ah, você vê, não sai caro. Ah, mas não é caro, 90 conto pra duas pessoas? Ó! Oh. É bom, eu já gastei 620. Ô, louco, José! Ô, louco, 620! Mas o que que você comprou? Uma puta lá? O que que foi pra gastar 620? Ah, mas aí bancou a firma, porra! Porra, como é que eu pedi um acompanhante? Com 720 conto? É, eu gosto de no madeiro, de vez em quando. É caro. É caro. A bom que às vezes tem o happy hour no shopping, boa. Porra, muito chuva, imagina. Desce que é uma delícia, né? Que é isso? Evacuação 0G. É? É pior, acho. Não, me deu sede já, gente. Você ficou falando de chope e me deu sede, velho. Quero chegar nesse. Como, mas você já tá nesse nível. Como você quer chegar nesse nível? Tá com sede, na verdade.
Eu nem pro cheiro, né? Primeira garrafa. Eu nem pro cheiro, primeira garrafa. Chega na máquina. Já acabou já. Tô igual e acabou a cerveja, nunca vi. Nunca vi isso. Nunca vi isso na minha vida. Dois gole e acabou a cerveja. O risco de radiação. Tá pensada. Agora esse aqui. Vou pegar a evolução para tirar aqui. Tem que deixar minha massa lá. Vou fazer isso. Pra puxar aquele tampão ali, né? Eu só consegui empurrar, na verdade, agora. Aqui.
Vamos salvar aqui, né? Tô só enrolando aqui, galera. Tem que trabalho da faca. Ixi. Enrolado. Falta quanto tempo pra faculdade ainda, Botei? Porque eu vi que você tava com... Tava no final já, pelo que eu vi. Tô no sexto, né? Vai ter estágio pra fazer ali? Não. Isso aí você não vai fazer mais nada? É, tá. Eu não queria desanimar ele, mas eu pensei uma coisa. É só, eu acho que você não vai fazer mais nada. Então, você não começou, porque não vai começar. Aff, estágio TCC. Eu tô certo ainda, meu negócio. Fazer o resumo de um artigo, só vou escolher e amanhã toco o fim. Não esquece, R também passa, tá? R regular. 6 passa. Pra que tirar 10? 6 passa, né? É aprovado. Diploma é o mesmo. Vocês trabalham com o Diego, eu sei que é componente de hoje. Pobre por arroba. Por arroba. O João não tinha assessor de político lá em Brasília, né? Rachadinha, é, tá só na rachadinha. Só na rachadinha, só não deixa a mulher dele descobrir que ele tá na rachadinha.
grande com essa aqui. Então, pra gente pedir maior, né? Livramos nisso, mas acho que o semi-ministro da CF é bem melhor. Bem melhor. Muito melhor. Você pode mandar suspender a conta de quem não pensa igual você. Polícia Federal também. Bom, Federal, tá boa. Polícia PULC se drilhar. Autoridade máxima. Autoridade. Deixa eu pegar mais um aqui. Tá me dando sombra. Bem já. O Juntinha já tá igual a Tammy Gretchen, só na racha aqui. Caraca, meu filho, tá pegando fogo, bicho. Matei um cara. Ô, oh, nem fala o do TI. O Super Rockets, a qual o chefe, o recruta. Nossa, hoje eu tentei pegar uns novos caras lá, mas não consegui pegar. Ninguém defende. Pokémon Go. Sei que eu tô lá no Ibirapuera, gente, viu? Esse aqui, ó. Esse aqui é meu celular. Esse aqui é o normal. Esse aqui é o que eu jogo normal. Esse aqui, ó. Nossa, meu iPhone 7. Eu jogo normal. Eu tava com o iPhone antigo meu parado aqui, ó. Esse aqui é o meu antigo parado.
Eu reformatei ele, deixei zerado e botei o hack nele. Eu fico lá no Piracuera. Duas contas. Uma minha original, que é a minha mesmo, e essa aqui que tá no level 12, que você há poucos dias. No level 12 ou 13. Não, porque no iPhone ele só troca o GPS. Eu uso o aplicativo original, normal, tá? Ele vê que tá jogando no iPhone, coisa. Eu só instalo o fake GPS no PC, conecto o cabinho, conecto o cabo, normal. Claro que se, por exemplo, você abrir o celular aqui onde eu tô agora e 2 minutos depois abrir lá no Ibirapuera ou em outro lugar do país, óbvio que leva ban, né? Você tem que dar um timing de distância, né? Mas ban. Se você bobear, é que nem eu abrir agora aqui, daqui 2 horas eu vou abrir lá na China. Qual a chance de? Só que tem um porém, o aplicativo que usa, você consegue fazer só um teletransporte. Pra você conseguir fazer ilimitado, você tem que pagar. Ou seja, eu fiz um teletransporte pro Ibirapuera e deixei lá. E quando eu quero aqui, eu boto o Ibirapuera. Foguete, é um foguete da NASA. Coronavírus. Coronga. Do coronga. Culpa do coronga. Morri. É o Why My Phone N2 iPhone. Qual iPhone que você tem? Sexta parada. Ah, mas eu do fogo. Fiz essa, ó. Seis. Dá, né? Ah, nasce. Nasce mesmo. Fazer uma graninha, né? Pra mim. E aí, Gu? Aí, Doutor, você queria o cara do receita do pão de alho? Deixa eu ver. Era isso que você queria? Manda a receita. Ele disse que te vende por troca do... Um fardo de polar. Um fardo de polar, manda um fardo de polar. Ele gosta de polar, só que aqui no, em São Paulo não tem. Aqui não tem polar. Esse jogo aqui, o Carrion? Da hora. Não tem que abrir ali. Vou depositar ali. Colete. Abriu a porta da felicidade. Abriu a porta da felicidade.
Eu me rasquei logo que aparece dois caras com escudo. É, você tem que pegar ele meio de surpresa, né? Tem que pegar ele de surpresa. Senão ele abre o escudo e te mata. Tem que pegar ele de surpresa. Eu tô vendo oráculo. Passar aqui. Passo aqui. Não passo. Ué. Vendo nada. É que você não viu o que tem pela frente. Eu nem falo, gente. Desanima, Jotinho. Nem fala, senão você desanima, gente. Talvez não seja a hora. Otago. Fica abrindo. Vamos pra baixo. Cara. Levanta aí, tio. Deixa seu vagabundo. Seu vagabundo. Desce aí. Seu vagabundo. Corre. Corre. Sobe a escadinha. Aí, agora sim. Ah, agora sim. Isso ajuda muito. Agora sim. Agora tudo faz sentido. Agora as coisas se encaixam. Ah, agora eu tô vendo orado. Ah, não. E sobe eu se salvar agora. Vamos salvar, mano. Já foi três, só toma. Já foi três, só toma. Pode usar a vantagem, tá? Meu tio aí, como é aqui? Ô José Serra, como eu, como sua mãe, como sua tia, como seu. Nossa, aquele quadradinho chato. Aquele quadradinho chato, pelo amor de Deus. Tá bem, tá bem. Bate, Leandro. Bate, aí. Bate que bate. Bate que bate. Porra, tio. Louco. Que aí. Não destrói isso aí. Tô cagando e assistindo, Diego. Porra. Merda. A merda por merda, né? Data. A dupla cagada. Vamos poder, vamos ver qual que é. Arpogorreia. Lança tubulão, avançador de tentáculos, arpões, traz Brasil. Ó, ah, agora sim. Agora sim, agora tudo fez sentido. Parece que ele se encaixa. Parece que ele se encaixa. Esse era o poder que você falou, né, gente? Posso puxar os baguetes.
tá fechado aqui. Fechado aqui. Tô maior agora. Ficou. Ah, tá. Você deposita o bagulho assim. Tô. Certo. Pega de volta. Que horas que é pra ver se tá. Que horas é pra ver se tá com delay? Hã? Hora que a merda parar de sair. Agora 22:23, ô louco, sexta-feira. Fechou o bagulho. Pra cima? Tá? Ô louco, bicho, exatamente. 2:23, galera. Expandir a biomassa. Dá uma cerveja. Porra, acabou uma cerveja. Poxa, tá onde? 22 então no futuro. Nossa, esse bicho aqui é chato. Tá 20? Deixa eu só ver. Calma, hein? E perdoa. A salva. Tá no Japão. No Japão. Não, não era pra entrar aí. Não era pra entrar aí. Porra, sai. Tá louco, tio? Carteira por baixo, né? Sai aqui, por baixo e faz aqui. Eu quis ser mais difícil. Fiz pelo mais difícil. Perigo, risco de radiação. Perigo, risco de radiação. Oh, você quebrou meu ovo! Você quebrou meu ovo! Vai quebrar o meu ovo. Olha o ovo, tio. Comi o ovo. É isso? Inserir o núcleo. Ah, é um núcleo. Não é um ovo, é um núcleo. Sabe a diferença entre um ovo e um núcleo? Um é o ovo, o outro é o núcleo. É, depois dessa eu acho que é hora de encerrar, né? Você tem que baixar o Destiny 2 pra jogar com eu, Vini. É bem o que eu queria, eu não tenho nem espaço lá no HD. O HD já tá no... Tá no gargalo já. Então, acho que se eu conseguir baixar um jogo, eu baixo um jogo de 1 GB. Só. Gargalo que tá. HD não cabe mais nenhum ovo de madeira. Tem que recuperar minha vida aqui pra... Aqui, ó. Voltar, vamos voltar. O jogo é bom. Eu vi o Brambs jogando. Nossa, jogo. Altas missões, conteúdo. Isso é bruto. Vai, vai. Agora vai. Baixo. Agora vai. Aí o ovo. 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 Núcleo.
Ih, rapaz. Achei o Fórmula 19 que vocês estão com pra jogar. Amanhã? Amanhã não vai jogar o Fórmula 1 do 19, né? Amanhã. Amanhã. Amanhã à tarde, depois das 4, por aí. 4, 4 e pouquinho. Bate alguma coisa. Vai entrar no Game Pass o Destiny. O 2 já não tá de graça já? O 2? A maior conquista, 55. Exato. Amanhã é terça ou segunda? Que será? É, segunda é hoje, né? Segunda. É que eu não dormi ainda, né? Então, não dormi ainda, dá um desconto. Segunda. Agora vai. Não sei pra onde, mas tô tentando ir. O 2 tá no Game Pass. O 2. O 2 não é de graça, o 2? O 2 virou free to play, não virou? De graça, se eu não me engano. O 2 não virou free to play? Sim. Eu daqui a pouco vou trabalhar. Até que hora que você pega o serviço? 4 da manhã? 3 horas da manhã? Se não me engano, eu acho que o Destiny 2 ele é free to play, cara. Grátis. Além de ser de graça, você não paga nada. Assim. Ó, pera aí. Ô, Felipe. Destiny 2. Destiny 2. É, Destiny 2 é free to play. Destiny 2. Destiny 2 agora é free to play, né? Free to play. Hoje vai ter 172 boi. Vai acabar lá pelas 12 até as 13, acho que é em casa. Ah, não é horário assim, você faz um horário. É, matou lá, matou os bois, já era. Viu os bois, pá, fez coisa lá e já era. É isso? Despoicito. Entendi. Olha os tiozinhos, esse tio aqui é chato. Olha, tá pegando fogo, bicho. Chama do fogo, bicho. Chama, né? Era por trás aqui, rapaz. Ah, não peguei. Não peguei de novo. Ah, olha. Chama do fogo, bicho. Chama do fogo, bicho. Ah, o de cima, tirei. Tem dia que 8 e 9 eu tô em casa, vendo a quantidade. Queria ver o Diego do... Ah, rapaz. Um azar pra jogar essas coisas. Ô, oh, tio lá de cima, pegou de novo. Ô, oh, tio, tá foda, hein? Ah! Ô! Oh, 5-0, pô. Aí, não pegou! Nossa! Que raiva do meu ódio! Aí, ó, não pegou de novo! Ah, que bosta! Pegou do fogo, bicho! Chama de novo! O cara veio junto! Ah, eu sou... Você não viu no Far Cry que eu sou ruim de mira no bagulho? Pega no fogo, bicho. Sou ruim de mira no bagulho. Pula do canto aqui. Ah,
Ah, vem cá, tia, vem cá. Vem cá, vamos pegar isso. Vem aqui. Isso, vem aqui. Isso. Vamos junto com a água. Isso. Pelo churrasquinho. O churrasquinho. Será que é devagar o bagulho do meu pai? Oh, o elevador foi sem eu, pô. Volta aqui. O elevador foi sem eu. Ué, pra isso. Nem caibo. Ó. Oh. Andando de elevador. Agora que já caguei, vou lavar meu bumbum, fazer um café e jogar um pouco até dar horário do serviço. Vou lavar o bumbum. Lavou o bumbum. Você se lembra? Lavar o bumbum. Oh, o sono tá pegando já, Deixa eu jogar um pouquinho. Deixa eu... Cara virando a nós. Nossa, hoje tá pegando já. Vai dormindo. Né? O sono já chegou. Já chegou o sono do dia. Tchau e fui. Tchau, falou, Gustavo. Falou pra presença. É nóis. Hoje daqui a pouco eu já vou parar, já que eu tô. Já tô... Tá dormindo aqui na venda dele. Vou achar um lugar pra salvar. Alô? Tá no checkpoint. Nossa. Chegou a pessoa errada. Na forma não é, né? Eu só acho um negócio salvo. Vou dormir que o pessoal não pegou. Aqui. Ó, se eu achar alguém pra dar na raide, Não, é uma raide do GTA, é uma raid. Aí o Darvas voou, nossa, tô ganhando sono, viu? Tô sentado aqui. A rádio, beleza, irmão? Beleza, irmão. Já, todo tweet que eu mando, o João tinha mandado lá. Beleza, irmão. Deixa eu ver quem tá lá, se tem alguém lá. Deixa eu ver. Quem que tá online? Deixa eu ver se tem alguém.
Beleza, irmão. Ah, virou mesmo. Você viu que o primeiro grupo agora aí dos inscritos é beleza, irmão, né? Ah, o Van Dip vai tomar no cu dele. Você não sabe a história do Van Dip lá na BGS, né? Olha lá que se exploda. O Ricão foi chegar no Van Dip. Que o Van Dip era o negócio que representava o Mixer, né, na América Latina. Aí o Ricão foi lá pra tirar uma foto, que o Ricão era fã dele, pá, gostava dele, pá, e tal. Daí o Van Dip chegou e falou, Mixer Partner? Aí o Ricão falou, não, né? Eu não converso com você, então. Converso com você. Pergunta pro Ricão e sabe, você. Sem ser vergonha. BGS não é a última que teve, a anterior. 2018 foi. Andararaide, o oriundo originário. Mas ele falou sério e falou: pergunta pro Ricão pra você ver. Pergunta pro Ricão pra você ver. O Ricão te confirma isso. Foi o Ricão que me contou, né? Não, o Ricão disse que foi sério. Eu botei pra falar, sério? Ele falou, não, sério, velho, não conversa. Quem não era parceiro Mixer, não conversava. Quem não conversava, quem não era parceiro Mixer. Só conversava com os parceiros Mixer. Pergunta pro Ricão. Vou depois no grupo lá, vou pedir pro Ricão lá. Eu vou marcar o Ricão. Ele falou, Ricão, contei essa do Vandinho pro Dotem, que o Dotem não acreditou. Ah, é, então, você vê o nível das pessoas. Como é que é? Eu achava bem da hora, até o Ricão me contar isso aí. O Ricão me contou na BGS. E teve gente que tava junto com o Flu. Ele fez um vídeo com a criança. Rapidinho que o rádio já tá indo, daqui a pouco o rádio automático não manda. É ele que manda aí, daqui a pouco vai pro rádio. Tem 10 segundos. A criança disse que ele tava de cheat. Não duvido, não duvido. Eu não duvido. Não duvido. É isso aí, galera. Falou, valeu. Que o rádio vai vindo. O rádio tá vindo aí. Falou aí, valeu, Juntinha. Valeu, Doutor, pela presença aí. Valeu. Valeu. Libra, gente. Não, foi lá de pra eles.